told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. E temos flores por aqui, temos flores por aqui, gente. Olha só, pessoal. Ontem deu um solzinho. Hoje também já deu um pouquinho de sol. Mas olha, tá saindo os botãozinhos, gente. Olha essa trandescante, cheia, cheia de botões. Cheio, gente. Que coisa linda, né? Tudo isso, pessoal, porque tá saindo, ó, solzinho no meio as nuvens, claro. Aí tá saindo esses botões ali, ó. Tá vendo? Que eu sou apaixonada, gente. Tem como se apaixonar? Não, né, pessoal? Não tem, coisa mais linda. Bom dia, e a paz do Senhor para todas vocês. Como vocês estão? Espero que estejam muito bem, em nome de Jesus. Gente, hoje eu vim mostrar algumas plantinhas para vocês. Quero mostrar também como está a asa de anjo, que eu fiz aí o replante, quem lembra. Eu vou deixar o link aqui para vocês assistirem, tá bom? Vamos ver aí se pega, né? Se tá pegando, o que tá acontecendo. Vamos lá, né? Tá bem, gente. Vou mostrar algumas plantinhas para vocês aqui, tá bom? Então, já se inscreve aí no canal, ativa o sininho de notificação, vem fazer parte da nossa varanda. E é isso aí. E os pássaros ali, ó, não param o dia todo. Eles ficam lá. De manhã eles ficam ali, ó. Vendo? E à tarde eles ficam aqui. Deixa eu ver. Ali. Porque de manhã ali é sombra. E à tarde aqui é sombra e lá é sol. E meu corredor está assim, gente. Preciso fazer manutenção no corredor. Tá uma baguncinha. Está uma baguncinha. Mas primeiro eu vou gravar pra vocês, tá? Então é isso. Bora pro vídeo. Meus amores, é um salmo bem conhecido, né? E que a gente chama o salmo da família, salmo 128, que diz: bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, pois comerás o trabalho das tuas mãos, feliz será e te irá bem. A tua mulher será como a videira frutífera aos lados da tua casa, os teus filhos como plantas de oliveira à roda da tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, e tu verás os bens de Jerusalém todos os dias da tua vida, e verás os filhos de teus filhos e a paz sobre Israel. Louvado seja o Senhor por isso, gente. Meninas, olha só, tava fazendo aqui, ó, limpeza na tapete de rainha. Ela tá melhorando, pessoal, ela tá melhorando, ela tá lá fora, mas o frio, né, castigando a minha planta, mulher. Tá aqui, gente, ó, fiz a poda, né, poda não, a limpeza radical. E eu quero mostrar pra vocês, olha só, pessoal, tá indo, né, tá vindo com força agora, ó, a zebrina, né. Vocês lembram, não sei se vocês assistiram o vídeo, se você é novo por aqui, eu fiz a poda dela radical, porque ela tava cheia, gente, de largata. E aqui, pessoal, ó, isso daqui foi... Vocês lembram no vídeo de ontem que eu falei que a peperômia caiu em cima da minha cabeça? Aí eu fui, coloquei aqui, gente, ó, quando ela enraizar, eu passo por um potinho. Aqui eu passo por um potinho e aí tô... Aí ela tá indo, né, gente? Aí aqui é o substrato, pessoal, o mesmo substrato que eu usei nela, eu usei na asa de anjo e...
prova que é bom, né? Que tá bom. Vou mostrar as adenas pra vocês como é que tá. Aqui, gente, eu coloquei aqui fora, porque lá dentro, né, eu vi que tava um pouco escuro pra ela. Gente, aqui tudo é mudinhas que eu faço, gente, ó. Mudinha. Aí vocês viram que eu coloquei aqui fora e coloquei embaixo das plantas para que ela não pegue sol nenhum. E olha, gente, está pegada, tá vendo? Só falta criar a raiz mesmo, né? Mas a gente vê que ela está viva. Eu fiz uma experiência assim e fiz a experiência também na água. Vou mostrar para vocês. Olha que coisa mais bonitinha. E aqui a pleonele, gente, que eu fiz meu replante, todos com o mesmo substrato, pessoal. A pleonele não sofreu nada. Nem o bico de papagaio. Não sofreu nada, gente. Tá subiscando aqui, vou correr pra dentro. Então, pessoal, tá vendo? Substrato, eu vou deixar o link aqui pra vocês, tá certo? Vou deixar o link pra vocês do substrato que eu faço. Ele é maravilhoso. Sempre as meninas perguntam, né? Sobre o substrato. E eu também, vou deixar... gente, essa rosa do deserto é de uma amiga minha. Ela tava quase morrendo, gente, porque ela colocou um substrato que não podia, né, pra ela. E aí ela foi tentar arrumar, só complicou mais ainda. Aí ela trouxe pra cá. Eu tô recuperando aqui pra ela, né? Quando ficar bonitona, eu mostro a vocês. Gente, eu coloquei bocache, adubei com bocache, mudei a terra, botei uma terra vegetal e tô aqui deixando ela sem aguar. Eu aguei apenas no dia que eu troquei, né, a terra. Mas olha, gente, já tá saindo, ó. Tá vendo aqui? E aqui, ó. Tá saindo broto aqui também. Aí, o que acontece? Eu coloquei água oxigenada, pessoal. É muito bom para as raízes crescerem, tá certo? Coloca água oxigenada na tua planta que a raiz dela vai, ó. E é isso, gente. Aqui tem a Érica, que eu também quero trocar de vasinho. Eu sou apaixonada, gente, por Érica. Ó, aqui tem planta em tudo quanto é lugar. Esse corredor aqui, pessoal, eu deixo ele, tá chuviscando, e eu aqui, eu deixo ele só pra colocar mesmo mudinhas, né, que eu vou fazendo, eu vou colocando aqui. Aqui, gente, é uma estrela de Natal, não sei se vocês já ouviram falar, é só a batata dela, tá vendo? Ela entrou em dormência e eu coloquei aqui, mas eu já vou replantar ela já. Aí aqui fica todas as mudinhas que eu vou fazendo e vou colocando aqui. Tem croton. Tá vendo? Ó, a minha saia aqui é arrebitada pra cima. Tá vendo, gente, ó? Esse é o meu corredor das plantas. E eu quero mostrar pra vocês também, gente, asa de anjo que ficou na água. Vamos lá? Vamos lá ver. Está aqui, gente. Ó. Essa daqui, ela demora um pouco mais a criar raiz, né? Porque é na água, mas ela cria. Quando ela cria a raiz, aí que tiver bem maior a raiz, aí a gente coloca na terra. Então, até agora tá verdinha, bonitinha, ó. Essas folhinhas já abriram depois que eu coloquei na água. E é isso, gente. Tá chovendo, pessoal. Glória a Deus. Hoje eu não vou molhar as plantinhas, porque tá bem úmido aqui. Muita planta, né, gente? Então, gente, é isso. Eu tô fazendo manutenção tanto aqui na frente como lá atrás. Tá? Olha. Olha só, gente, que coisa mais linda, se apaixonada. Então, a gente tem que fazer manutenção, sabe, aqui lá atrás. E esse tempinho de chuva, hein? E esse tempinho de chuva, você dá vontade de você ficar debaixo das cobertas, não é verdade, gente? Mas, dando de cara, tem que, ó, ralar, deixar tudo em ordem. Depois a gente descansa. E é isso, gente.
Ah, aqui é o meu paraíso. Deus abençoe vocês, pessoal. Em nome de Jesus, Deus abençoe grandemente. Beijo. Escreve aqui embaixo, ativa o sininho de notificação.